No tag de volta aí, galera, vamos para mais um vídeo. Galera, vídeo hoje vai ser mais um papo aí com vocês, tá? E lembrando que eu tô gravando aqui na casa da minha namorada, por isso que não tô com o meu microfone, não tô com a minha câmera que eu normalmente gravo e também não tô no meu estúdio, né, galera? Mas enfim, vamos pro assunto desse vídeo. Mas antes quero lembrar vocês que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. Lembrando que o link para baixar está na descrição de graça, tanto para Android como para o iPhone. Então, baixa lá que além de vocês verem notícia, acompanhar qualquer tabela, vocês ainda assistem os jogos da Ligue 1, que é a Liga Francesa, e a Bundesliga, que é a Liga Alemã. Assistem ao vivo e de graça. Baixa aí, link na descrição. Então, galera, como eu falei, o vídeo hoje vai ser um bate-papo aí com vocês, tá? Primeiramente, tem muita gente que veio ontem no vídeo que eu postei mostrando, né, a coletiva do Renato, falando que eu sou um passador de pano, que eu não me posicionei, falando que, cara, que eu não me posiciono quando o Renato faz alguma das cagadas, né, que ele já aconteceu. E dentre outras inúmeras vezes que o Renato já fez algo, que, cara, eu sempre falei aqui no canal, o Renato, ele é o maior ídolo do Grêmio, tanto como jogador, como treinador. Para mim, ele foi o maior, ele é o maior. Então, cara, a única coisa que eu falo é que ele merece respeito. Isso, mano, eu acho que a maioria, pelo menos, concorda comigo. Mas, de fato, eu acho hoje, cara, que o ciclo pode sim ter acabado, não pelo resultado, mas juntando diversos pontos. Parece, cara, por mais que o Renato ame o Grêmio e tudo mais, parece que o Renato, ele tá com o seu ego maior do que já era, entendeu? Ele tá muito, cara, muito, com o ego muito elevado. E tanto que ele, é muito difícil a gente ver ele falar de suas culpas, ele matar no peito quando ele erra, matar no peito quando ele faz alguma substituição errada, quando ele demora, ou quando o time perde por algum problema estratégico. Mano, é difícil a gente ver ele falar sobre isso, é difícil a gente ver ele assumindo os erros. E por esse motivo, cara, eu acredito que, mano, se o Grêmio ganhar a Copa do Brasil, eu vou ficar muito feliz, vou torcer, vou gritar, é óbvio, eu vou colocar na conta do Renato sim, porque o Renato não foi de todo o mal, de todo o pior que o pessoal tá falando aí. A gente caiu na Libertadores, caímos, cara, mas a gente fez uma campanha até que boa, comparada a outros times. Lembrando, a gente veio de pandemia, os jogadores não estavam muito bem preparados, não foi só o Grêmio que teve uma oscilação aí no seu futebol, em estar bem, estar mal, estar bem, estar mal. Olha o São Paulo, galera, olha o São Paulo que aconteceu, o Palmeiras. Palmeiras ganhou o Libertadores, estava jogando muito bem e do nada, cara, desaprendeu a jogar também. Mas não, o que eu posso dizer para você é o seguinte, cara, não é nem a questão de não desaprender a jogar. Essa palavra não existe, não é desaprender a jogar. Cara, futebol não é sempre que o time vai jogar da mesma forma. O próprio Flamengo estava muito bem em 2019, 2020 já não veio da mesma forma. Mas do mesmo jeito que o Flamengo deu uma recaída, da mesma forma, com os mesmos jogadores, o Flamengo conseguiu alavancar de novo. Tava mal com o Rogério Ceni, pediram a saída do Rogério Ceni, e o próprio Rogério Ceni, continuando no comando, fez o time conseguir aí as vitórias que estão conseguindo, conseguiram alavancar. E aí me falam, cara, ah, mas o Renato acabou o ciclo, o Renato não tem mais como. Galera, eu acho que o problema do Grêmio não seja, de fato, problema de o Renato perder o comando do time ou o Renato não tá mais com vontade de ganhar título. Não, nada disso. Mas a ideia de o ciclo terminar é o fato de repente, galera, agora esse ciclo dele possa ser um fim maravilhoso, ele sendo campeão da Copa do Brasil, entendeu? Cara, saiu do Grêmio. Como eu falei, ele tá com um ego muito alto, de repente ele vai quebrar a cara em outro time, vai ver que, mano, deixa eu ficar com o pezinho um pouquinho mais no chão, porque eu acho que eu me passei um pouco lá no Grêmio, entendeu? Então eu acho que vai ser bom pra carreira dele, pra pessoa Renato Portaluppi.
Essa é a minha opinião, tá, galera? É a minha opinião. Eu não quero falar que, mano, o que eu tô falando, minha palavra é lei, é decreto, é isso que eu tô falando é certo. Não, cara, eu posso estar falando besteira aqui, posso estar falando besteira. Mas, mano, é a minha opinião. Acredito que sim, o segundo campeonato possa estar terminando agora no final da Copa do Brasil. Tanto é que a gente já viu aí propostas que estão circulando tanto pelo lado do Flamengo como pelo lado do Atlético Mineiro. Acho que mais cabível ao Atlético Mineiro. E o Renato dá a entender que não tem nada certo, não tem nada certo ao final da Copa do Brasil. E eu acredito que ele sim vai estar saindo do imortal tricolor. Se sair, esperamos aí que o Grêmio traga alguém, algum treinador a nível de Renato, a nível de grandeza, que saiba da grandeza do Grêmio, que comande o Grêmio para angariar vitórias, títulos, glórias, e não seja só um técnico que venha para fazer cartaz, achar que sabe das coisas e achar que o Grêmio é só mais um clube. Porque aqui não, mano. Aqui tem que ter peito, tem que ter peito para vestir essa camisa, para comandar esses jogadores que vestem a camisa do Grêmio. Então, cara, eu fico com medo de quem virá, mas uma coisa é fato, eu não tô passando pano pro Renato, eu quero sempre o bem do Grêmio. Por que vocês acham que eu insisti tanto no Renato? Galera, um treinador que chegou, ganhou títulos, tirou a gente de uma seca de títulos, tá sempre brigando por título aqui no Grêmio. Tá certo que os últimos 2 anos aí a gente não brigou, a gente brigou, mas a gente não fez um bom papel na hora que era preciso, né? Copa do Brasil, Libertadores. Mas esperamos que nesta Copa do Brasil, de fato, o Grêmio consiga ser campeão e o Renato saia do Grêmio de uma forma vitoriosa, como é a carreira dele. E, cara, desrespeitar o Renato, vocês nunca vão me ver fazer isso, como eu já vi muitos torcedores. E, galera, mais uma vez, torcedor gremista não deve desrespeitar o Renato, cara. Pelo amor de Deus. Seria a mesma forma que a gente visse o Renato desrespeitando a torcida. Daí sim, mas ele nunca fez isso com a torcida do Grêmio. E a gente não a gente, cara, o Renato não merece isso e a gente não deve desrespeitar o nosso maior ídolo. Porque aqui não é lá no Beira-Lago. Aqui a gente respeita, aqui a gente honra os nossos ídolos. Ah, errou em umas substituições, errou em algumas palavras que foram ditas na entrevista? Mano, com certeza, ele é humano, é o jeito dele, a gente já conhece ele faz tempo. A gente sabe que o Renato é assim. Mas, se terminar o ciclo, ele sendo campeão e indo pra outro clube, e ele, cara, não digo quebrar a cara, mas não ir tão bem como ele tava indo no Grêmio, ele vai sim baixar um pouco a bola, e quando voltar, né, se retornar uma outra época aí no Grêmio, vai sim voltar com um outro pensamento e mais evoluído ainda. Beleza? É só a minha opinião, galera. Quero o comentário de vocês aqui também. Se inscreve no canal e deixa o likezão. Tamo junto. Falou e fui!